A concessionária responsável por fornecer energia elétrica está fazendo uma operação hoje de combate a furtos e fraudes de eletricidade em Tupã. Detalhe, tá? Em apenas um local foi identificado um desvio que causou um prejuízo de mais de R$40 mil. São os gatos, aqueles chamados gatos de energia, sabe? Pois é, gente, isso é crime, tá? É ilegal, não pode. Quem tem os detalhes ao vivo pra gente é o repórter David Jonatas, está acompanhando tudo lá em Tupã e agora conta pra gente. Tem um balanço já dessa operação desde cedo aí? Boa tarde para você. Oi, Daniel, boa tarde. Olha, desde manhã nós estamos acompanhando e a empresa já fez 3 fiscalizações agora de manhã. 2 realmente havia sim o desvio de energia elétrica e 2 estabelecimentos comerciais. Boa tarde novamente para você, boa tarde a todos. A Energisa, que é a empresa que distribui energia elétrica para 27 cidades da região de Tupã e Assis, tem feito fiscalizações frequentes. É que os números de desvio de furto de energia elétrica tem aumentado. No ano passado, foram desviados 437.845 kWh, o que, para a gente entender, daria para alimentar por um mês 2.189 famílias que consomem em média 200 kWh. Então é muita coisa e a fiscalização tem seguido adiante todos os dias. Para a gente entender como funciona essa fiscalização e como que eles chegam até essas residências e os estabelecimentos comerciais, eu converso agora com o Renan Félix, que é coordenador de medição e de perdas da empresa concessionária de energia. Renan, como que vocês chegam, identificam essas pessoas? Nós temos um centro de inteligência que faz uma análise de consumo, histórico de consumo de clientes, né? Identifica alguma situação anômala de consumo ou mesmo consumo que não fazem sentido para aquela classe de consumidor, do residencial, comercial, indústria, além das nossas equipes de campo que estão todo dia aí, né? Elas conseguem identificar essas possíveis irregularidades. Então vocês chegam até as pessoas, principalmente porque vocês fazem um cálculo de quanto elas gastam, né, consomem durante um tempo e de repente o consumo baixou. Então é aí que vocês começam a fiscalizar, identificar e chegar até essas pessoas. Isso, esse realmente é um método de localização, né? Esse é o grande consumo. Mas, porém, a gente também identifica situações que um consumo não está aderente com aquela classe. Um consumo muito mínimo com um comércio, que a gente sabe que tem um consumo maior que também faz, mesmo que a gente não identifique qualquer anomalia aí no consumo. O Renan, tem o gato, que é o mais conhecido, que a pessoa puxa o fio do poste até a residência ou estabelecimento comercial. Mas tem outros meios também. Quais que são eles? Além da ligação direta, né, que é o gato popular, existe um desvio dentro da residência, que a energia não passa pelo medidor e acaba não fazendo o faturamento correto, né? E também pessoas que acabam manipulando o sistema de medição para que não faça a leitura correta e a gente não consegue faturar a energia devidamente. Também tem a questão da segurança, que não corre só risco a pessoa que está fazendo esse desvio, o estabelecimento e também as casas na região. Sim, porque as pessoas que fazem esse gato popular, eles não utilizam equipamentos corretos, né? Acabam passando por fora de sistema de proteção. Pode acontecer incêndio por uma sobrecarga nesses circuitos que fazem esses desvios. Então, além da pessoa, pode ser prejudicada que está fazendo gato, mas também as pessoas ao redor, por conta desses possíveis acidentes. Entendido, Renan. Obrigado pela entrevista. Hoje de manhã conversei com o delegado Dr. Luiz Antônio Raui, aqui de Tupã, a respeito disso, e ele disse que a pessoa que comete esse desvio, ele está cometendo um crime, é um furto previsto em Código Penal e pode dar de 1 a 4 anos de prisão. E lembro também, Daniel, que tem os canais de denúncia. As pessoas que souberem ou verem algum tipo de desvio de energia elétrica pode ligar no telefone 0800 da Energisa ou então entrar no site e fazer a denúncia. Tá certo. Obrigado pelas informações, David. Uma ótima tarde para você e bom trabalho.